chegou a minha vez, gente. Todo mundo que me vê aí, me vê sempre sorrindo, tentando motivar as meninas, mas a Dani também tem os pontos fracos dela, que às vezes eu não estou tão 100%, então é por isso que eu vim pedir a ajuda de vocês. Eu quero trazer isso de volta, sim, vou forçar esse conteúdo e eu preciso muito do apoio de vocês com comentário, com visualizações. Então compartilhe isso com os amigos, já deixa o like, comentário aí. E eu preciso muito dessa ajuda de vocês, porque, gente, eu leio todos os comentários. E realmente não é fácil. Às vezes, querendo ou não, mesmo tendo todo mundo, Tog direto me pergunta, Dani, tá bem? E às vezes, sabe quando você sente, cara, se eu tivesse mais força, eu poderia seguir mais. Então eu tô pedindo a ajuda de vocês diariamente. Podem criticar, motivar, dar opinião, Dani faz isso, aquilo. Então hoje eu realmente só vim pedir a ajuda de vocês, porque sozinho a gente vai até certo ponto, mas se a gente tiver uma ajuda, a gente vai mais longe. E aí, galera do canal da Mansão, como vocês estão, gente? Todo mundo bem por aí? Loira do Sul na área mais uma vez e eu prometo que eu voltei pra ficar nesse canal, gente. Tog tinha me passado a missão realmente de trazer o esporte de novo, a musculação de novo pro canal, que tava um pouquinho em falta, né? Mas agora eu prometo pra vocês que eu vou trazer mais, além do projeto da Japa, né? Porque eu sei que vocês estão cobrando aí, recebo muitas mensagens pra saber se ela tá seguindo. Então, acho que nos próximos vídeos vocês vão acompanhar um pouquinho da evolução que ela teve. Foi uns 95% ali que eu acompanhei, mas o que eu realmente queria dela... Isso aqui é uma... Consegui um lugar. Porque eu estou, gente, mudando de assunto, eu estou em preparação agora. A gente tá apertando um pouquinho mais, porque provavelmente, se tudo ocorrer bem, o shape encaixar bem, nós vamos subir dia 12 de setembro, se Deus quiser, em busca do Procard, gente. Falando sobre a Japa, gente, eu realmente fiquei muito feliz com não todo o resultado que ela teve, porque eu vou falar a real. Ela não se dedicou 100%, mas os 95% ali ela se dedicou, porque realmente é muito difícil mudar a mente de uma pessoa que comia de tudo. Ela, eu acho que ela bebia também e do nada eu cortei tudo dela. Ela tinha uma rotina, treinar, acordar, fazer cardio. Mas a intenção que eu queria era realmente essa, que ela tivesse uma rotina, que ela visse a mudança, que ela tivesse compromisso com o projeto que ela se propôs a fazer. Agora eu vou falar de mim, gente. Estou em preparação. Hoje, como vocês podem ver, eu estou aqui... Vocês conhecem essa sigla? Essa sigla acabou de fazer um show lá em Portugal, gente, que eu fiquei super motivada em assistir. Ele realmente voltou, virou a chavinha por completo. Fez, estava um tempinho sem competir, então se dedicou os 200% dele e voltou firme sendo campeão, né, gente? Tem inspiração melhor? Eu acho que não tem. Mas chegou a minha vez, gente. Todo mundo que me vê aí, me vê sempre sorrindo, tentando motivar as meninas, mas a Dani também tem os pontos fracos dela, que às vezes eu não estou tão 100%, então é por isso que eu vim pedir a ajuda de vocês. É, esses conteúdos de musculação não dão tanta visibilidade assim, mas era uma coisa que eu queria trazer de volta. Esses conteúdos de musculação não dão tanta visibilidade assim, mas, gente, foi assim que começou a Mansão. Então eu quero trazer isso de volta, sim, vou forçar esse conteúdo e eu preciso muito do apoio de vocês com comentário, com visualizações. Então compartilhe isso com os amigos, já deixa o like, comentário aí. E eu preciso muito dessa ajuda de vocês, porque, gente, eu leio todos os comentários. E realmente o que move isso aqui, o que move a Mansão, o canal, são vocês, gente. Então eu preciso muito dessa força de vocês, que eu tenho certeza que vai me ajudar a conquistar aí todos os campeonatos que a gente tem pela frente. Então, pessoal, é isso. Tô aqui. Ó, por enquanto ainda tô comendo carboidrato, mas isso aqui já já vai apertar. E o que eu realmente hoje vim pedir é realmente a ajuda de vocês, gente. Tudo que vocês tiver de crítica, de conselho, eu quero muito que vocês acompanhem esse processo, que realmente não é fácil. Às vezes, querendo ou não, mesmo tendo todo mundo, Tog direto me pergunta, Dani, tá bem? E às vezes, sabe quando você sente, cara, se eu tivesse mais força,
eu poderia seguir mais. Então eu tô pedindo a ajuda de vocês diariamente. Podem criticar, motivar, dar opinião. Dani faz isso, aquilo. Então hoje eu realmente só vim pedir a ajuda de vocês, porque sozinho a gente vai até certo ponto, mas se a gente tiver uma ajuda, a gente vai mais longe. E eu espero que vocês gostem aí do conteúdo que a gente vai trazer pra vocês, principalmente a galera da Maromba. Tô aqui no Felipe, né? E vamos ver o que, que ele vai avaliar desse shape aí, que eu tô me dedicando desde o começo do ano, né? Então agora eu preciso preparar isso aqui, por isso que eu tô pedindo a ajuda de vocês, porque vai ser difícil, não vai ser fácil não, mas eu vou dar os meus 200% junto com vocês. E estamos aqui no Felipe, vamos conversar um pouquinho com ele, eu vou tentar extrair um pouquinho dele aí, como que é ser um atleta, né, gente? Porque eu ainda tô introduzindo nesse esporte aí, me preparei uma vez, mas eu quero que ele passe para vocês sobre o que é ser um atleta realmente, viver disso, sobre a pressão que ele sofre, porque não é somente o Felipe Franco subindo, né? Sobre as empresas que a gente representa. Eu acho que vocês vão gostar bastante desse conteúdo aí. Já vai deixando like, comentário, tudo, tudo, que o conteúdo vai ser top. Se você se entrega 50%, você vai ter 50% da entrega. Se você se entrega 90%, 90%. Eu procuro me entregar 110%. É todos os dias sem errar, mano. Eu odeio errar. Fê, uma pergunta. Nada te tira do foco? Fala, isso me tira. Nada. Assim, o foco, ele acaba às vezes, né, o lado psicológico, mental, ele é muito difícil, né? Eu aprendi a me blindar um pouco mais em relação a isso. Então, se eu tiver nível de cortisol muito alto, eu vou acabar me atrasando, entendeu? Então, isso eu já tive bastante, mas normal, faz parte da vida, não tem como a gente dividir isso, sabe? Ainda mais quando a gente dá atenção para a pessoa que ama, não tem jeito. Então, isso me tirava bastante o estresse. Hoje em dia, eu sou mais tranquilo com essas situações, porque eu consigo fazer com que as pessoas entendam aquilo que eu vivo. E é disso que vem o meu real valor de uma atleta pessoa. Foi tudo que eu fiz na vida. Então, eu procuro ficar sempre focado tanto no mental quanto no físico. Uma das coisas que mexe com a minha cabeça também é isso emocional. Para entrar em preparação, eu tenho que estar 100%. Nada me desviar. O que as pessoas costumam fazer...